Bom dia, turma, tudo bem com vocês? Vou começar mais um vídeo da Nippon aí então. Mais uma semana, muita coisa boa aí, uns BOzinhos pra resolver, tá? Mas nada assim que desanime a gente não, tá bom? Vou começar a mostrar pra vocês aqui o que tá acontecendo. Estão vendo aí, ó? Olha o Fusion aí, ó. Pronto, montado, tá? Se não fosse por um detalhe, galera, esse carro ele gerou um barulho no motor, tá? A gente tá tentando identificar o que que é. Falamos com vários amigos aí, parceiros, pra ajudar. E eu vou tentar mostrar pra vocês daqui a pouco. Eu vou dar uma partida nele, mostrar pra vocês o barulho que ele faz. É um assobio. E a gente tá tentando identificar se é alguma outra coisa ou se é a árvore de contrabalanço, tá? Mas aí eu explico pra vocês direitinho e tal. Assim, o que que acontece? No geral, o motor ficou show, se não fosse por esse barulho. Embora o barulho não é nada que vá quebrar o motor, que vai dar problema, existe um barulho, tá? Então a gente tem que identificar o que que é e resolver, tá? A gente já rodou aí mais de 60 km com esse carro, o carro ficou show. Só que a gente precisa resolver essa parte do barulho que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá bom? Mostrando aí que nem sempre é tão simples quanto parece, né? A gente no dia a dia da oficina, a gente enfrenta algumas adversidades, tem hora, mas isso daí, pra nós que trabalhamos aqui todo dia com isso, com carro, é normal, tá? Pode acontecer. É lógico que a gente não quer que aconteça esse tipo de coisa, mas pode acontecer. Por isso a gente não fica reclamando, não fica triste, desesperado, porque assim, a gente sabe o que foi feito com o maior carinho, tudo certinho, tudo dentro das especificações, recomendações técnicas, as peças, tudo bonitinho. Surgiu o barulho, fazer o que, né? Importante foi passado para o cliente tudo que está acontecendo. Ele veio aqui, viu o carro funcionando. E o cliente, quando ele vê que a gente trabalha sério, tá vendo o trabalho que está sendo feito, ele também entende, tá bom? E o diferencial de bons profissionais como nós aqui fazemos, tá? E outros tem por aí que eu também sei. Quando tem um problema, não é ficar inventando história, é resolver, tá? Não é entregar o carro pro cara e falar, anda aí que vai parar, não sei o que. Não, o carro não tem esse barulho, a gente vai resolver. Ao mesmo tempo que a gente fica assim, poxa, gerou um barulho ali, talvez vai ter que tirar esse motor de novo, tá? A gente não fica triste, porque a experiência que a gente ganha também, tá? Quando a gente resolver esse problema aqui, descobrir o que que é de fato e solucionar, o carro ficar 100% concluído, é mais uma experiência que a gente tem, que a gente leva como bagagem, tá bom? Então, não é interessante mesmo que, vamos supor, esse carro saísse daqui com barulho e tal, e o cara levasse para resolver em outro lugar, entendeu? Então você aí que é profissional, quando você tem um tipo de problema assim, ao invés de você desanimar, levanta a cabeça e encara, tá? Porque o que parece um problema pode trazer uma experiência gigante para outras coisas lá na frente. Valeu? Vou continuar aqui então. E aí, Diegão? Bom dia. Bom dia. O Diegão tá mexendo nessa palha aqui, ó. É uma palha Weekend, ano 2000, se eu não me engano. Vou confirmar depois. Ela usa esse motor aí, 1.6. É o tal do motor argentino, né? Que a gente falava na época. Eu não conheço muito dessa mecânica, tá, galera? Um dia vocês vão saber mais da história da gente aí, mas a gente é novo de idade, nós somos novos de idade e de profissão, tá? Embora a gente corre atrás aí para ter um conhecimento, investir em equipamento e tal, a gente não tem tanto tempo no mercado assim, tá bom? Então isso aqui é uma mecânica que eu mexi muito pouco com esses motores, tá? Quando eu ainda trabalhava com meu sogro e tal. O Diegão, então, nem se fala, não sabe nem o que que é, mas tá aprendendo. Como é um carro de um cliente, é um carro que tem 100% original esse carro, galera. Esse carro tem baixa quilometragem e tal. Sofreu um problema aí, teve um problema na junta de cabeçote, tá? Então vai ser removido o cabeçote para fazer um serviço. Vocês vão acompanhar aí, tá bom? Aí, galera,
Falei que ia mostrar pra vocês o barulho do motor do Fusion. É esse aí, ó. Beleza? Deu pra escutar bem aí esse que fica aí? É isso aí. Estamos numa peleja aí, vários parceiros ajudando aí. Se alguém aí do outro lado aí souber o que é, quiser dar uma dica pra nós também, está aceitando, valeu? Vamos começar a trabalhar aí, vamos desmontar, começar a fazer alguns testes aí. Felizmente é o que eu falei antes, né? O carro ficou bom, mas não era pra ter esse barulho aí. Então a gente tem que descobrir o que é. Se é algum erro de montagem nosso, se é alguma peça. O que é a gente não sabe, a gente tem que resolver. Já ouviu aquela frase quando o mecânico fala assim: ah, aquele câmbio, aquele motor já sai sozinho? É isso aí, ó. É, galera, o Diegão falou que nunca tinha desmontado um Fusion. Vai ganhar até experiência agora. Tem jeito não, tem hora que o negócio é pra testar a paciência da gente mesmo. Vai começar a remover ali algumas coisas ali. Tamo aí, mas vai resolver. Agora aqui, ó, virar pra cá pra falar um assunto com vocês aqui, ó. Deixa eu até pegar minha lanterna aqui. O cliente chega em mim e fala assim: ô Fábio, meu carro tá vazando água, tá sumindo água, o que é? Ah, não sei, mano, traz aí pra gente dar uma examinada, fazer um diagnóstico, né? Aí o cara fica rodando isso 2, 3 meses. E sempre ele fala: ah, tá baixando água, mas não dá tempo e tal. Meu, para o carro, vamos ver. Aí um dia o cara chega e fala assim: ô, vou deixar o carro aí, porque agora eu coloco água, rodo 10 km, já some a água do reservatório. Beleza, traz aí. Aí a gente faz o diagnóstico, passa pro cara: ó, seguinte, junta de cabeçote do seu carro tá queimada, tal, tem que fazer um serviço assim, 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 mas só isso, entendeu? Nada de tão grave assim, não é um serviço simples, mas fazer o que, né? Aí beleza, aí você dá o diagnóstico de cabeçote pro cara, aí ele leva o carro e some. Aí passa 3 meses, ele aparece e fala assim: ô Fabinho, meu carro parou, porque eu precisei andar com ele e tal, e meu, ele parou. O que será que é, hein? Aí você fala assim: bom, a junta de cabeçote tava queimada, né, mano? Você tava andando por onde com esse carro? Não, eu só fui ali em Riviera. Pra quem não conhece, galera, a gente tá aqui no Alto Tietê, Itaquá, Riviera de São Lourenço, litoral de São Paulo, 100 km mais ou menos. Beleza, aí o carro vem pra gente aqui, ó. Tá aí a palha, tá? Foi dado o diagnóstico de junta de cabeçote queimada, tem alguns meses já. A gente sabe que o cara tem lá os compromissos dele e tal. Esse cara tem outro carro, tá? Ele tem 2 carros. O cara insiste em rodar com o carro. Tá bom. Aí parou de vez. Aí ele trouxe o carro pra gente, pra quê? Pra fazer o cabeçote que tava com a junta queimada. Até aí tudo bem. Só que quando a gente tira o cabeçote pra verificar o que tem que fazer e tal, mandar pra retífica, planar e bababá, aí você se depara com esse tipo de coisa aqui, ó. Olha lá. Olha o que aconteceu com o pistão do 3º cilindro. Derreteu, galera. Isso que vocês estão vendo ali no canto superior, vamos dizer esquerdo, né? Canto superior esquerdo é osso, que o cilindro é redondo, não vai ter canto, né? Mas aí, ó, isso aí é o pistão que derreteu, galera. Isso que vocês estão vendo ali embaixo ali, ó, é o anel de segmento, tá? Eram pra estar todos assim, ó. Tá vendo que ele tá até com uma carinha de triste? Se desenhar a boquinha nele, tá tudo triste. Mas é isso aí. Aqui agora, infelizmente, só retífica de motor completo. Riscou cilindro e por aí vai. Então, isso aí que eu queria mostrar. Às vezes uma manutenção que num determinado momento tal, parece pesado para você fazer, vai ficar caro. Às vezes a gente sabe que é caro. Eu já passei por isso, mesmo sendo dono de oficina, tá? Eu tive um carro que eu precisava fazer o motor dele e eu não podia gastar na época. E vocês veem,
Aí eu fiz as contas, tudo, passei pra minha esposa assim, pô, vamos abrir o motor, porque a gente vai gastar uns 1.800, 2.000 reais no motor. Tá bom. Quando eu abri o motor, eu gastei mais de 3.500 reais, porque tinha mais coisa do que eu achava que ia ter, tá? Mas no final das contas, me apertou tal, mas resolveu o meu problema. E eu rodei com esse carro há muito tempo, vendi ele, tudo, e tá rodando até hoje, tá? Aqui agora, um serviço que era para ficar um valor, vai ficar 4, 5 vezes mais agora, porque o cara insistiu, poderia ter ficado sem essa, né? Mas vamos ver. Passar aí para ele mais tarde, ele vai passar aí. Qualquer coisa, eu atualizo vocês sobre a Palio aí. Valeu? Aí galera, filmar aqui para vocês rapidinho aqui, ó. O motor não pode funcionar muito tempo, tá sem transmissão, sem parte de arrefecimento ligada. Cadê o barulho do motor do Fusion? Acabou o barulho, certo? Daqui a pouco eu explico pra vocês aí o que aconteceu com esse motor aí pra estar com aquele assobio lá. Aí galera, o Fusion tá aí, ó. Agora deu tudo certo. Praticamente a última vez que vocês vão ver essa cena dele desmontado assim, tá? O cárter tá no lugar ali. O Diegão acabou de fechar essa parte aí, tá? A gente vai deixar a cola curar bem, tá? Já que esses vedantes aí pede aí 24 horas, né, de cura pra garantir 100% de vedação. Então 12 horas aí a gente sabe que tranquilo pra ficar 100%. Amanhã a gente coloca o óleo, funciona, mostra pra vocês funcionando, tá bom? E eu queria passar pra vocês aqui, ó, o que foi feito aqui no Fusion, pra passar pra vocês aí o final da novela. O Fusion teve que ser montado sem a árvore de contrabalanço, tá? Por quê, galera? Esse carro, ele tinha esse problema na árvore de contrabalanço, e a gente chegou a uma conclusão aqui de que essa árvore é quase um casal com virabrequim. Aonde ele comprou esse virabrequim, dificilmente o cara ia conseguir a árvore para ele, tá? E então a gente ficou naquela, e se comprar outra e o barulho continuar e papapá e tal e não sei o que. Bom, a gente sabe que existem motores aí que não usam, tá? Quem já mexeu aí sabe. Se você pegar um Vectra 2.0, ele não tem contrabalanço. Se você pegar um 2.2, ele tem contrabalanço, certo? 16 válvulas e tal. Então o que acontece? Fizemos o teste, tá? Tudo isso já foi feito, eu tô gravando agora, mas a gente já removeu esse motor mais uma vez e colocou de novo. Por quê? Falei pra ele, meu, eu vou te sugerir o que eu faria se fosse meu o carro. Vamos montar 100 e ver como fica. Se vibrar, se sentir vibração, não tem jeito, a gente vai ter que desmontar tudo, correr atrás de contrabalanço, virabrequim, se tiver que trocar, aí vai estralar, vai ter que desmontar tudo, o motor. Foi feito o teste, não dá diferença, tá? Pra não falar que não dá diferença, galera, se você tiver uma boa percepção, você percebe alguma diferença sim, em vibração, mas meu, só quem é profissional praticamente consegue perceber, tá? Eu sei que algumas pessoas podem criticar tal, mas vai deixar o carro faltando peça, não sei o que. Galera, quem acompanha nossos vídeos aí sabe, se tem uma coisa que eu prezo é respeitar a engenharia, respeitar procedimentos manuais, tá? Só que existem casos dentro de pátio de oficina, e eu tô gravando isso mostrando pra vocês por isso, porque acima de tudo a gente é transparente. Tudo isso que eu tô falando pra vocês aqui agora, ontem eu fiquei mais de 1 hora ali conversando com o dono do carro, tá? Pra gente chegar numa conclusão. E ele falou pra mim assim, eu vou fazer o que você falar que você quer fazer, o que você falar que tem que fazer eu confio, tá bom? E a gente solucionou o problema dele. Esse modelo do Fusion aqui, galera, primeira geração, é um carro que a Ford não fornece a maioria das peças dele mais. É muito complicado mexer, tá? E também, depois de toda essa novela, por que nós resolvemos montar 100? Descobrimos aqui, depois de tanto mexer no carro, que dá para tirar o cárter do carro
sem tirar o motor, tá? A gente vai, de tanto mexer no carro, você vai evoluindo a mão de obra, evoluindo, você acha meios. Então, se for o caso, né, se a gente pesquisar, achar uma árvore de contrabalanço dessa, conseguir fazer mais estudos aí e tiver certeza que investir na peça vai colocar e vai resolver, se o cliente quiser investir, não tem problema. A gente tira o kart de novo, instala a peça de novo, eu nem cobro a mão de obra dele para fazer isso, tá bom? Pra quê? Pra ficar 100% original, tá bom? Quis gravar essa tomada aqui mais para dar essa satisfação aí para quem acompanha. Já já vocês vão ver essa joia funcionando aí, a gente vai dar um rolê nele também. Valeu? Aí pessoal, finalmente, como prometido, tá aí ó, motor do Fusion funcionando, perfeito, filé, tá? Como eu falei já no vídeo aí, né, sobre essa questão da árvore de contrabalanço. Já andei no carro, ficou bacana. Vou colocar a câmera no carro aí pra dar uma volta, mostrar pra vocês. Graças a Deus, tudo certinho aí, ó. Tá bom? Pra quem acompanhou aí, viu toda a novela desse carro. Agora, vamos pros próximos, né? Como eu disse no vídeo aí antes, embora a gente teve que remover uma peça, né, pra conseguir chegar nesse resultado, tá? Às vezes, galera, dependendo do carro, da disponibilidade de uma peça ou outra, felizmente não tem outro jeito a não ser fazer isso, tá bom? Mas isso não vai influenciar em nada a vida útil do motor, ok? Inclusive não passa vibração pro carro como eu achei que poderia passar. Então é uma peça para dar um acerto bem fino no motor mesmo, ok? Volta nessa joia aqui, galera, tá? Na verdade o carro já tá pronto desde ontem. Não ia nem conseguir filmar pra vocês o carro andando e tal, mas o que acontece? Esse carro tem hora que a transmissão dele entra em emergência, porque ele tem um problema ali na caixa de fusíveis e a transmissão fica entrando em emergência e tal. A gente já sabe o que é, onde que tá o problema, né? E um mau contato ali na caixa de fusíveis, a gente tava tentando resolver pra ele e tal, pra ver se consegue entregar o carro tudo filé nessa parte, mas felizmente não é serviço nosso, né? Então tem hora que não dá pra resolver tudo também, tá? Mas o importante é isso daí. O carro zerou, ficou ótimo, tudo certinho, luz de óleo perfeita, apaga, não acende, marcha lenta, show de bola. No final, depois de tanto trabalho, deu tudo certo. E como eu falei no vídeo anterior, eu não sei se está nesse vídeo ou no vídeo anterior, esse tipo de coisa, né, só cresce a gente. Ao invés de diminuir o serviço da gente ficar injuriado, bravo, porque não deu certo isso, aquilo, tá tendo que desmontar. Não, muito pelo contrário. Isso traz muita experiência pra gente ter a oportunidade de resolver uma situação dessa, né? Isso é muito importante, eu acho, tá? Pra mim, eu vejo dessa maneira. Então é isso aí. Eu vou acabar essa voltinha aqui. Era só pra ver se deu tudo certo mesmo a parte da caixa de fusível, tá? E vamos pros próximos. A oficina tá lotada lá e tem muita coisa pra gente resolver ainda. Valeu, galera, até daqui a pouco. Fala, galera, beleza? Olha eu aqui de novo para terminar mais um vídeo, ó. São quase 8 horas da noite agora. Tô aqui no escritório mais uma vez, finalizando, editando, resolvendo as coisas pós-pátio de oficina, né?
Gostaram da história do Fusion aí, né? Sinistro o negócio, né? Mas beleza, mais um resolvido, tá? O cliente não veio buscar ainda, mas acho que amanhã já vem. E é isso aí, galera, né? O objetivo da gente aqui principal é esse: mostrar o nosso trabalho, mostrar o nosso conhecimento, mostrar que a gente tem capacidade, que a gente sabe fazer, tá? E tá aí. Quem viu o vídeo anterior aí da Meriva, entreguei o carro hoje, andei com o cliente ficou super satisfeito, tá? Agora o Fusion tá aí, foi embora. Tem mais carros aí que a gente tá já tudo em andamento, tá bom? Então, para não se estender muito, encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado aí, todo mundo tem acompanhado os nossos vídeos. Para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Clica lá no sininho lá de notificação para toda vez que a gente postar um vídeo já aparecer para você aí, ok? E deixa o seu like. Quanto mais like a gente tem, mais pessoas vão ver esses vídeos, tá? E eu aprendo muito com o YouTube, às vezes vendo problemas de outros canais, outras soluções que outros profissionais encontram, tá? Eu espero que um dia um dos meus vídeos, o meu conteúdo, possa trazer isso para você que está aí do outro lado também. Uma coisa que parece ridícula para uns pode salvar o dia, a semana, até o mês de uma pessoa que está aí do outro lado. Valeu? Falo isso porque isso já aconteceu comigo. Um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.